Hoje vamos registrar as belezas e o cenário rico do Delta do Parnaíba, um arquipélago com 2.700 km² de área, formado por mais de 70 ilhas. E é no povoado Barreirinhas, em Araioses, que será nosso ponto de chegada. E nesse local, vamos descobrir curiosidades dos nativos que vivem da cata do caranguejo sá, típico da região. Com nossa chegada, quem nos aguarda é o senhor Edson Santos, especialista em achar caranguejo. Durante nossa caminhada, ele nos conta uma técnica que aprendeu ainda quando era criança, que é importante acompanhar as marcas das patas e observar bolhas que surgem na lama. Esse é o sinal que tem caranguejo na toca. Às vezes aí o braço tem que entrar todo, né? E tá todo, todo mesmo, porque a natureza hoje em dia tá muito cansativa. É, e tá fundo mesmo. Você já sentiu ele aí já? Já, doutor. Já, mas tá um pouco embaçado. Está enrolado debaixo de uma curva. Debaixo de uma volta, não sabe? Ah, pai. Quantos anos o senhor já cata caranguejo? Rapaz, tá dentro dos 50. Dentro dos 55 anos. 50 anos, mas aí às vezes aparece um caranguejo assim para dar trabalho, né? Tá, doutor. É muito cansativo. A batalha é muito cansativa. A gente vive disso aqui para poder sobreviver. Vou trazer ele agora. Okay. Vou chegar com ele agora. Tá aqui o caranguejo. Aqui ele. Oi. É o caranguejo. Mais um macho. É o macho, é o macho. Macho mesmo e é aquele caranguejo que chama jandaia. Que vive na estopa. Esse daqui é que é trabalhoso a gente pegar ele. Seu Edson, aí na meia diária assim, o senhor consegue acatar quantos caranguejos assim, na meia diária? Rapaz, às vezes acontece a gente pegar 40 caranguejos, porque tá muito dolorido hoje, tá muito cansativo. 40, às vezes no máximo é 50. Mas tem que correr atrás do sustento da família. É. A gente tem que batalhar mesmo para poder se manter. Sustentar as crianças. Comprar o açúcar, o leite. Os catadores de caranguejo, eles enfrentam mosquitos selvagens. E para conseguir andar no manguezal, pisando em raízes, e principalmente para conseguir andar na lama, o seu Edson lembrou que é melhor ir com cuidado para não afundar. Os catadores usam a sabedoria popular que virou meta para a proteção ambiental. Só pega os caranguejos machos para garantir a reprodução. A diferença de gênero está no abdômen, onde a parte inferior da carapaça do macho é menos achatada. Para conseguir o caranguejo, o catador experiente corre na lama. Muitas vezes é necessário afundar o braço até chegar na toca. Nosso guia é o vendedor de caranguejo Fábio Costa, que durante o trajeto ressaltou que é importante caminhar seguindo o trajeto da água. O trajeto que dá direito como cortesia, uma conversa bem interessante e troca de conhecimentos. É dificultoso pegar o caranguejo aqui na região, você está entendendo? E há o transporte muito mais ainda. A dificuldade em chegar até Fortaleza, meu amigo velho, só você conhecendo o ramo, certo? A natureza, ela dá de graça o caranguejeiro. E dali começa um percurso que, meu amigo, a gente tem fiscal no meio. Tem a dificuldade de você levar o transporte, o armazenamento de levar o caranguejo para ele. Ele morre praticamente 40% em chegar em Fortaleza, você está entendendo? E a vida do ramo do caranguejo, ela é um pouco dificultosa. Vamos relatar aqui o percurso do caranguejo. Ele sai do mangue aqui. Ele sai do mangue aqui na região de Barreirinhas, aqui, município de Araioze. Aí Barreirinhas, Bulacha, Carnalbeira, Água Doce. Essa é uma região que a gente pesca o caranguejo, que é consumido lá em Fortaleza, certo? Ele fica um pouco em Parnaíba, mas o consumo maior é para ir para Fortaleza, você está entendendo? Essa região produz o caranguejo aqui e é mandado a Fortaleza, certo? Aqui até Parnaíba ele vai por água ainda? Ele vai nas embarcações da gente. A gente tem umas embarcações para transportar o caranguejo aqui. Chega nos tatuis, a gente coloca em cima do caminhão, tem uma equipe que ajuda a gente, carrega o caminhão e a gente manda para Fortaleza. Chegando lá, a perca chega a 40%. Meu amigo, chegando lá, a perca chega a 40%, você está dizendo? Mas mesmo assim a gente agradece esse sistema de a gente trabalhar, porque não tem outros. Você viu que, não sei se você prestou atenção, o ramo do caranguejo aqui, na região de Barreirinhas, se de repente ele acabar, vai ter muito negro aqui que vai passar bastante fome. Porque depende dessa cata, depende dessa pesca,